1, 2, 1, 2. Microphone checker. Paulo Dino. B. Carlos. Digital Solução. Polícia atrás dos comédios. Que chega de 20 aninhos, larga sem mão, só na salta cidadinos. Como eles que os comem, vou te roubar o porquê. Sumiste o bar, que é chama nada, cana tenta. Saltou de dia, one, que falha de note. És próprio que abuso, como nada, é cata média. De linguência, toma conta de mente de nós jovens. Droga, alcoolismo, taburi, eles coragem. Como é calor de quinta, que buca, tarbajal. Raga, tabingara, nimo de ou na bimpagal. Práticas de mau ação, sem pensar na reação. A osse na prisão, amanhã e na caixão. Ontem dias que apanhou, a osse é largou. Senhor, guarde fiança na sobrebasquidão. Halal, perigo nas ruas continua. Mais tarde que seja, tudo tem que mudar. Sabe, cinco seguranças de guarda nacional. Quilo aqui sem trabalho, protege Padre Henrique Cabral. Serviço executado, ladrão abatido. És que destino final de bandido. Jovens por ouvir, jovens por parar, jovens por isso. Jovens por ouvir, jovens por parar, jovens por isso. Ei, por namorir, por piro, por para, por pisa. E filmar em cavali, por piro, por para, por pisa. Fica assim por namorir. Yeah, sou eu, Bi Carlos, músico guineense, defensor das mulheres, né? Paulo Dino, DJ Apua, Digital Solution. Sai! Ali polícia na mente. Homem de Bissau, ele te gosta de comer, Digital Solução.